agora está acontecendo esta bela montagem. Sempre que tem prova que envolve gelo, a produção Masterchef adora. Filma ali, olha como é que fica o chão. Uma coisa organizada, tá? É isso, todos somos uma grande família, trabalhamos juntos para deixar isso o mais belo possível. Não, Paulo. Camarão, senhora, preço bom. Preço bom. Do dia, que vai para a semifinal direto. O nome começa com M de Moqueca. Mal, hein? E aí, Diego, quanto tempo? E aí, Jacan? Iogurte. Eu de regime, eu como iogurte porque eu sou do regime. Quando você faz regime, precisa comer iogurte. Confusão. Da gente conversando enquanto você dorme. Ah, tá bom? Eu vou te falar uma coisa, eu nunca dormi aqui no estúdio do Masterchef, que seja qualquer programa amador, famoso, o senhor, eu nunca dormi. Nunca. Só parei no tempo para pensar, para analisar o que podia ser a expressão que podia ter em frente dos competidores, para não passar os limites. É isso aí. Uns 30, 40, a 50, a 100 vídeos dele brilhando. E muita gente não entende que roncar é uma expressão que você fala os olhos fechados. Não é outra coisa que isso. É pegar uma oportunidade que o bumbum tem de falar. Gil, infelizmente, deixou mal. Vamos lá. O que você achou aí dessa participação no Masterchef Celebridades? Era genial, assim, gostei muito. Era super legal as personalidades, né? E é uma pena aí pela eliminação, é uma pessoa que trazia muita energia pro programa, uma personagem de fato. Mas de fato, ficou muito evidente ali que o bolo de cenoura dela não era um bolo. O que você achou das celebridades cozinhando? Ficou surpreso? É inesperado, né? Acho que você vê esse monte de celebridade aí cozinhando e mostrando que eles sabem de fato, né? Então, assim, cozinhar é para todos, né? E além de mais uma competição como essa, mostrar que eles têm essa capacidade é muito bom mesmo.